pessoal, beleza? Olha só, estamos com o purificador aqui. O que o cliente relata? Que ele não tá saindo água e fica fazendo um barulho, um zumbido, entendeu? A tomada dele tá bem ali, vou conectar ele para vocês escutar o barulho. Vou mostrar para vocês a solução e o defeito que dá nele, tá bom? Quando você pegar esse tipo de produto para você poder resolver, certo? Pessoal, você consegue ver o barulhinho? Esse barulhinho geralmente dá quando esses dois capacitores aqui de saída, eles estufam, entram em curto, certo? Vou retirar da tomada para mostrar para vocês o que aconteceu com ele. Já desconectei da tomada, né, pessoal? Até porque tô segurando o celular aqui para gravar para vocês com a mão só, então não vai ter como eu movimentar aqui. Então, retirei ele lá, vou falar para vocês. Igual eu falei ali anteriormente, geralmente esses dois capacitores entram em curto, tá? Eles estufam aqui, fica com problema, aí dá esse barulhinho, certo? Outra coisa que acontece, quando o coolerzinho ele trava, certo? Ele queima, tá bom? Mas nesse caso aqui, o que acontece? A pastilha Peltier, essa daqui, ó, ela nunca foi trocada, tá, pessoal? Tá original, olha só, ela tá em curto, certo? Vou conectar as pontas de prova aqui, medir em continuidade para vocês verem. Aqui o que acontece? Como se você estivesse fazendo um jumper aqui nas polaridades do capacitor, certo? Ó, vocês podem ver, eu removi ela aqui, né? Removi aqui, ó. Aí eu vou ligar novamente para mostrar para vocês que realmente era ela e o defeito foi solucionado. Quer dizer, vai ser solucionado porque a gente vai passar o orçamento para trocar a pastilha, certo? E colocar no lugar e vai voltar a funcionar normalmente. Como vocês podem ver, ó, o barulhinho do coolerzinho, o ventiladorzinho funcionando. Ó, parou o barulho, certo? Resolvido o problema, pessoal. Vocês pegarem um esquema desse aí vocês façam essas medições aí. Primeira inspeção visual, certo? Essa placa precisa fazer uma boa limpeza nela também, certo, pessoal? Ela pegou um pouco de umidade também embaixo, fazer uma limpeza também nela. Aí o que acontece? Passa o orçamento, troca a pastilha e faça o teste dela. Deixa aí um tempinho com água para poder ver se vai refrigerar normalzinho, tá bom? Para depois você poder mandar embora. Agora eu vou medir ela aqui, ó, a pastilha em continuidade, para vocês verem como ela está em curto. Aí, pessoal, deixei uma ponteira de prova aqui, ó, tá? Então, na escala continuidade aqui, ó, vocês podem ver, ó. Tá vendo, pessoal? Então, fazer esses testes aí certinho, vocês vão matar a charada aí do purificador, bebedor aí para quem é iniciante na área, tá bom? E para quem tiver com dúvida. Espero ter ajudado vocês. Se inscreva no canal, curte, compartilhe e até o próximo vídeo. Valeu!